HIJK inscrito no quadrado de 12 centímetros de lado. Opa, opa, já sei que daqui até aqui mede 12, sei que daqui até aqui mede 12, já tem um quadrado de lado 12, conforme mostra a figura a seguir. Se cada lado do quadrado está dividido pelos pontos assinalados em segmentos congruentes entre si. Opa, ele está dizendo que esse tamanho é igual a esse tamanho, que é igual a esse tamanho. X, X e X. É igual a 12. Peraí, peraí. X mais X mais X. X mais X mais X é igual a 12. X mais X mais X. 3X. Divide os dois lados por 3. X igual a 4. Opa, já descobri que isso é 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Segmentos congruentes entre si. Então, a área do octógono em centímetros quadrados é... Ele quer que eu calcule a área. Pessoal, olha só. Mais uma vez, eu te ensinei a calcular a área de um octógono. Não, eu disse que tem que calcular a área de quadrados, retângulos e triângulos. Então, corte esta figura feiosa em figuras conhecidas. Pronto! Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 quadradinhos idênticos, certo? E 1, 2, 3, 4 triângulos. Mas espera aí. Juntando dois triângulos desse não dá um quadrado? Sim. Então, peraí, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 quadrados inteiros. 1, 2, 3, 5 quadrados inteiros. Mais metade com outra metade? Dá mais um. Então, 6, 7. Eu vou calcular a área de um quadradinho idiota desse e multiplicar por 7. Como é que é a área de um quadrado desse? Não é tudo 4? 4 vezes 4. 4 vezes 4, 16. 16 vezes 7. Meu Deus, é fácil pra caramba, bicho. Tu vê como o cérebro humano é louco. Ele acha difícil num dia. Se no outro dia for uma coisa bem explicada, fica ridículo. Vou te falar de novo, então. Tem 4 quadrados inteiros e 4 quadrados pela... Eu acho. Tem 5 quadrados inteiros e 4 pela metade. Juntando metade com a metade não dá um quadrado inteiro? Sim. Esses dois juntos dá mais um quadrado. E esses dois juntos dá mais um quadrado. 5 mais 2? 7. Qual é a área de cada quadradinho? 4 vezes 4. 4 vezes 4 é 16. Vezes 7, porque ao todo tem 7 quadradinhos. 7 vezes 6, 42, vai 4. 7 mais 4, 112. O mais importante é tu perceber que o que outrora poderia parecer um exercício difícil, agora ficou um exercício bobo. Só porque tu aprendeu a cortar a figura nas figuras conhecidas. Beleza, galerinha? Certo? Dá mais uma exercitadinha, cara. Amanhã, de repente, né, tira umas dúvidas, assiste mais uma vez aquela parte que tu não tá conseguindo compreender. Então, é isso. Vamos lá, né? A prova, isso é a cópia da prova. Estou... Ah, no simulado caiu essa questãozinha, é verdade. Só que uma coisa é tu nunca ter estudado ela e tentar fazer. Tem que ser fera. Agora que tu já sabe fazer, fica sem graça. Posso.